close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways. Zezinho, Zezinho logo logo vai pro programa de Rodrigo Faro, programa de Rapinho, ou então programa de Eliana. Vai. Tem um quadro lá, tem um quadro que é assim, tem um quadro que diz. Faustão, né? Faustão. Tem um quadro que diz famoso na internet. Aí Zezinho tá famoso. Aí vai mostrar essa cabeça aí, ó. Ó. A cabeça que parece. Parece o que, Zezinho? Essa cabeça? Parece o que, Zezinho? Cabeça feia da porra. E parece o que a cabeça? A cabeça parece um capacete de bicicleta. É, parece um capacete de ciclista aí, ó. É. Logo, logo vai ser chamado pra ir pro programa de televisão aí, ó. É por isso que você manda ter cuidado aqui no cabeleireiro, né? É. Olha. Não vai demorar muito não, pra ir ou pra Rodrigo Faro, pra Eliane, pro Ratinho ou pro Faustão. Quando tiver o quadro famoso da internet, aí Zezinho da Massa vai estar lá. Through the sun rays and I... Fala Barbeiros, se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu comentário.